Queridos amigos e irmãos convidados a realizar esta conversão pastoral nas nossas paróquias e comunidades e nos perguntamos quem são os sujeitos desta conversão e quais são as tarefas necessárias para isso. O Concílio Vaticano II mostrou a relação e a distinção entre sacerdócio comum dos fiéis proveniente do batismo Fonte e raiz de todos os ministérios, e o sacerdócio ministerial proveniente da ordem, expressando como ambos participam do único sacerdócio de Cristo. Na renovação parroquial, todos estão envolvidos em diferentes tarefas. O fortalecimento das comunidades supõe a multiplicação de ministérios. De serviços, de lideranças. Os sujeitos e as tarefas da conversão pastoral dependem de um encontro pessoal com Jesus Cristo. Jesus se apresentava como o bom pastor que acolhia o povo, sobretudo os pobres. Seu agir revela um novo jeito de cuidar das pessoas. Esse é o desafio de todo aquele que é colocado diante de uma comunidade, principalmente os bispos, os presbíteros, os diáconos e os leigos que nela atuam. A renovação paroquial depende de um renovado amor pastoral, que se exerce como expressão do sacerdócio recebido pelo batismo e pela ordem. Todos os sujeitos da conversão pastoral como discípulos missionários devem se comprometer a ser presença evangelizadora próximos de todos, especialmente junto aos que se encontram na periferia, seja geográfica, seja existenciais. No anúncio evangélico é necessário falar de periferias existenciais. Isso nos leva a descentralizar um pouco a nossa atenção, a sair do centro. O discípulo missionário, poderíamos dizer que é um descentrado, porque o centro é Jesus Cristo, que convoca e envia. A mudança de mentalidade e de atitude depende, portanto, da superação do medo que impede a missão. A missão da Igreja é de todos os seus membros com corresponsabilidade diferenciada e responsabilidades apostólicas compartilhadas. Antes de tudo, os bispos serão os primeiros a fomentar em todas as dioceses a conversão pastoral das paróquias. Eles são os responsáveis para desencadear o processo de renovação das comunidades. Especialmente na missão com os afastados. E o Papa Francisco estimula os bispos a serem pastores próximos das pessoas, usando a paciência e a misericórdia. Que sejam pessoas simples e acolhedoras, para que vigiem o rebanho que lhes foi confiado e busquem manter a unidade. Devem cuidar da esperança para que haja sol e luz nos corações. Essas atitudes permitem ao bispo ser mais próximo do rebanho que lhe foi confiado. Depois tem a missão dos presbíteros. É, a maioria dos presbíteros brasileiros é identificada como padre-pastor, com dedicação generosa a serviço da comunidade. Há, contudo, uma sobrecarga de múltiplas tarefas assumidas. Que podem prejudicar a saúde e o trabalho pastoral e impedir que manifestem a misericórdia e a bondade de Cristo, do qual são ministros. Por isso, os padres precisam ser ajudados. A conversão pastoral da paróquia dependerá muito da postura do presbítero na comunidade. Será fundamental acolher bem as pessoas exercer sua paternidade espiritual sem distinções, renovando sua espiritualidade para ajudar tantos irmãos e irmãs que buscam a paróquia. Desse modo, estará mais disponível para ir ao encontro de tantos sofredores que nem sempre são bem acolhidos na sociedade. Isso requer que o presbítero cultive uma profunda experiência de Cristo vivo, com espírito missionário, coração paterno, que seja animador da vida espiritual e evangelizador, capaz de promover a participação, que seja um homem de Deus, que fez e faz uma profunda experiência de encontro com Jesus Cristo. Essa vivência de discípulo. Fará o párroco ir ao encontro dos afastados de sua comunidade, procurando ser a serviço do seu povo, capaz de acolher bem as pessoas e exercer sua paternidade espiritual sem distinções. Aos diáconos permanentes se pede que acompanhem a formação de novas comunidades eclesiais, especialmente nas fronteiras geográficas e culturais. Onde ordinariamente não chega a ação evangelizadoras da Igreja. Os religiosos e as religiosas são chamados a participar ativamente da renovação paroquial através de seu apostolado nas paróquias, comprometidos diretamente com a ação pastoral, de acordo com os seus carismas. E nós precisamos valorizar mais a presença das consagradas na pastoral que tem carismas e dons na acolhida e escuta das pessoas, na visitação das famílias e na animação da vida comunitária. E os leigos. A missão dos leigos deriva do batismo. A sua ação dentro das comunidades eclesiais é tão necessária que sem ela o próprio apostolado dos pastores não pode conseguir na maior parte das vezes todo o seu efeito. Para que os leigos e leigas possam superar o clericalismo e crescer em suas responsabilidades, é preciso fomentar a sua participação nas comunidades, nos grupos bíblicos, nos conselhos pastorais e de administração paroquial. O empenho para que haja participação de todos nos destinos da comunidade. Supõe reconhecer a diversidade de carismas, de serviços, de ministérios dos leigos, até mesmo confiando-lhes a administração de uma paróquia, quando a situação o exigir, assim como prevê o Código de Direito Canônico. Para que os fiéis leigos e leigas possam assumir sua responsabilidade no trabalho pastoral e testemunhem na fé cristã na vida pública, é urgente desencadear um processo integral de formação que seja programada, sistemática e não ocasional. Assim, leigos e leigas se compreenderão como sujeitos da comunhão eclesial e engajados na vida da Igreja e na missão da Igreja. Com o Papa Francisco. É preciso perceber e vencer a tentação do clericalismo sobre a atuação dos leigos na comunidade. O Papa Francisco dizia: O pároco clericaliza, o leigo lhe pede, por favor, que o clericalize, porque no fundo lhe resulta mais cômodo. E o fenômeno do clericalismo explica, em grande parte, diz o Papa, a falta de maturidade e de liberdade cristã. Em parte do laicato da América Latina. Leigos e leigas devem crescer na consciência de vocacionados a ser igreja e precisam dispor de espaço para atuarem na comunidade, assumindo sua participação na construção da comunidade de comunidades. Dentre os sujeitos da conversão pastoral, Merece depois enfim destaque as mulheres os jovens a família e os idosos Afinal tem lugar para todos e se todos trabalharem a comunidade mostra a beleza e a sua riqueza que Deus abençoe a todos em nome do pai e do filho e do Espírito Santo amém